sou o Marco e no vídeo de hoje eu venho responder dúvida dos inscritos sobre minoxidil. Antes de começar o vídeo, baixa a tela, deixa o like e se inscreve aqui no canal para receber os próximos vídeos. Se quiser garantir teu minoxidil Kirkland, vai lá em bianchinistore.com.br, vai lá, garante teu minoxidil, que todos os envios já acompanham a tampinha em spray, que os produtos já estão em território nacional, que vai chegar rápido na tua casa, com segurança. Se você tá com alguma dúvida, já deixa aqui embaixo o teu comentário, que o próximo vídeo respondendo perguntas de vocês, eu vou usar todas as que tiverem aqui nesse comentário. Então tá com alguma dúvida, tu assistiu alguns vídeos, não entendeu alguma coisa, ou quer esclarecer alguma coisa, deixa aqui nos comentários que eu te respondo. A primeira pergunta é do Adolfo Mota e ele perguntou: qual o melhor minoxidil? Cara, isso é muito relativo. Baseado na minha experiência, o minoxidil Kirkland foi o melhor. Pra quem não sabe, durante toda a minha trajetória com minoxidil, eu usei minoxidil durante um ano. Inclusive, tem uma playlist aqui no canal que chama Diário da Barba, onde lá tá toda a minha evolução, mês a mês. Que minoxidil que eu usei, quais as diferenças que eu fui notando, enfim. Quando eu comecei a usar minoxidil Kirkland lá pro nono, décimo mês, mudou completamente minha barba e melhorou as falhas que eu tinha, que tipo, nenhum outro minoxidil melhorou, entendeu? Então, no meu caso, Marco, o Kirkland foi o melhor. Mas significa que se tu tiver usando um minoxidil tipo pente, aloxidil, minoxidil manipulado, a questão é tu procurar um minoxidil que tu goste, uma marca que tu sinta confiança, que tu acha que pra ti vai ser melhor, usa. Se der certo, perfeito. Continua usando o minoxidil que tu tá usando, porque, tipo, mano, não se tira time que tá ganhando, não se mexe em time que tá ganhando, sabe? Então acaba que isso é muito relativo, mas baseado na minha experiência e na experiência da maioria das pessoas que aparecem aqui no canal, o minoxidil Kirkland é o melhor. Mas como eu disse, não é regra. Depois de usar o minoxidil, posso ficar na frente do ventilador pra ajudar a secar mais rápido? Cara, vocês são obcecados com o ventilador. Mano, não, o produto precisa absorver por ele mesmo. Ele não tem que evaporar. Já falei isso aqui, o ideal é sempre deixar secar naturalmente. Faz uma leve massagem, deixa que o produto atue na tua pele para poder fazer a vasodilatação. A vasodilatação, no caso, necessária para absorver o produto. Então aplicou, não mexe, deixa secar naturalmente, não vai pra frente do ventilador, não vai pra academia, não transpira, deixa secar ali tranquilinho. Se tu fizer isso, deixar as 4 horas lá agindo, que é o tempo que o minoxidil leva para ser 100% absorvido pelo nosso corpo, perfeito, tá ótimo. Ouvi falar que não é bom parar o tratamento do nada, é bom ir reduzindo a quantidade de aplicação, tipo, usa 3 vezes por semana, depois 2 vezes, faz isso por um mês, depois para. Eu já fiz isso, vou deixar um vídeo aqui no card. Esse vídeo foi de quando eu parei de usar o minoxidil, que eu contei todo o meu desmame, que eu fiz o desmame justamente pra testar isso aqui, pra tirar as dúvidas de vocês, que tem esse negócio de que se parar de usar minoxidil, a barba cai. Tá tudo nesse vídeo, como foi que eu fiz, como foi meu cronograma, como eu me programei pra fazer isso dar certo. Então, quem tiver dúvida, vai lá e assiste. Mano, comecei a usar mais ou menos um mês. Tô gostando do resultado, mas tá nascendo mais de um lado do que do outro. Será que eu passei mais de um lado? Não, aí faz parte. Se tratando de barba, na verdade, se tratando de corpo humano, sempre tem um lado que se diferencia do outro. Nossos braços não têm o mesmo tamanho, nossas pernas, enfim. Mesmo que a gente tenha esse toque com proporção, não é igual. Barba, a mesma coisa. O que eu, Marco, faço é deixar um lado crescer mais que o outro. Meu lado mais falhado, eu deixo crescer mais, aparo menos, que você equilibra aparando. João perguntou, tem que raspar a cabeça para usar minoxidil? De forma nenhuma, João, basta aplicar na área de falha, fazer uma massagem para estimular a circulação sanguínea na região. Tem muita gente que tem dúvida também se precisa lavar o cabelo antes de aplicar o produto, e não, não precisa nem antes nem depois, é uma questão de gosto. Eu tô aproveitando esse gancho aqui porque eu sei que vai ficar essa dúvida, e é só aplicar na região e massagear, não precisa raspar, seja couro cabeludo ou barba. O Moisés perguntou assim, o minoxidil, ele tem que passar em toda a parte onde a pessoa quer o crescimento, ou quando ele é passado em uma região do rosto é ativado o crescimento de toda a parte ao redor? Moisés, é só aplicar na área que você quer que desenvolva. O minoxidil, ele vai agir diretamente no teu folículo, mas pode ser que sim, nas áreas em volta de onde tu tá aplicando, desenvolva, mas nunca vai ser na mesma proporção do que na área de falha, que é onde tu tá aplicando diretamente. Agora eu vou pegar duas perguntas que tem o mesmo assunto. O Bruno Dias Brasil perguntou, vitaminas que são necessárias para o tratamento de barba, qual a sua opinião sobre? Abraço. E o Daniel Souza perguntou assim, multivitamínico influencia no crescimento e qualidade dos pelos faciais? E, mano, pode influenciar sim. Principalmente se você não se alimenta, por exemplo, de uma forma correta. Não vai ser o salvador da pátria. Eu acho que pode ser um aliado. Crescimento capilar é genético. Um exemplo aqui aleatório, se você tiver, sei lá, descendência indígena, não vai mudar o seu caso, sabe? Porque não é uma característica da genética, entende? Eu, por exemplo, não usei no meu tratamento, mas eu tive bons resultados. Mas se eu tivesse, por exemplo, usando e durante o processo achasse que meu resultado não tá satisfatório, que tá faltando alguma coisa, obviamente eu usaria. Então eu acho que sim, principalmente quando tá no início do tratamento, eu acho que pode ser um bom aliado pro teu tratamento. E vitamina é sempre bom, sabe? Eu penso assim, eu penso dessa forma. Mas eu não acho que tenha que ser uma obrigação pra dar certo o tratamento, entende? Mas eu acho que sim, pode influenciar. A última pergunta
pergunta desse vídeo é uma que sempre aparece aqui, eu vou responder ela. O protetor solar vem antes ou depois do minoxidil? Mano, sempre depois. Lembra que pra você aplicar o minoxidil, a barba tem que estar 100% seca. Ela não pode estar úmida, muito menos molhada. E isso serve pra barba, couro cabeludo, sobrancelha, se é que você vai usar lá, em todos os lugares. E ressalto de novo que o minoxidil leva 4 horas pra ser 100% absorvido. Ou seja, não pode ter nenhuma interferência externa aí. Vento, como você tem aqui nesse vídeo, água, transpiração, produto que seja de pele, de estética. Uma dica que eu dou é, assim, uso minoxidil antes de dormir. De manhã, quando acordar, quando for sair, uso o protetor solar. O objetivo do protetor solar é proteger contra o álcool que tem no minoxidil. Que o contato com o sol pode causar vermelhidão, irritação, ressecamento, ardência, enfim. Então é essencial proteger a pele, porque eu mostrei durante meus vídeos de diária da barba que eu tive uma leve queimadura com minoxidil, que eu me expus ao sol, e isso atrapalha o tratamento. Tu tem que parar de usar até resolver o problema. Então, assim, não dá chance pro azar. E é isso, o vídeo vai ficando por aqui. Eu peguei essas perguntas dos últimos vídeos respondendo as dúvidas de vocês. Se quiser garantir o teu minoxidil Geekland, corre lá em bianquinstore.com.br. Vou deixar aqui na tela. Eu sou o Marco, até o próximo vídeo.